prémio na categoria de escola de formação do ano nos prémios de futebol Palancas Negras é o 1º de agosto. De agosto, de agosto, 1º de agosto, 1º de agosto. Olha, hoje você está a cheirar chocolate. Sempre os primeiros da bola. A melhor equipa de Angola. O vencedor nos prémios de futebol Palancas Negras é Bobó. Da Agosto tem coração de campeão. Primeiro de agosto é campeão. Primeiro de agosto. O vencedor do prémio na categoria de dirigente do ano nos prémios de futebol Palancas Negras é Carlos Henrique. Do prémio na categoria de treinador do ano nos prémios de futebol Palancas Negras é Dragan Jovic. Epa! Todo o prémio na categoria de clube do ano vai para Pomé, 1º de agosto. Nosso de agosto é campeão, nosso de agosto da vitória. De agosto, de agosto.